charrete puxada por moto. Já viu isso, Points? Você já viu isso? Abre o áudio se tiver. Parece uma charrete puxada de um cavalo, mas é uma moto, olha lá. Foi feito aqui, ó, o sistema da moto. E ele amarrou, freio. Ele amarrou a corda ali, ele vai controlando o guidão da moto. Ele fez até um pedal ali, ó. A gente adaptou o pedal. A moto no lugar do cavalo. Vamos ouvir ali, ó. Dá pra andar ele explicando a giringonça que ele inventou. Bem, assim, é o piloto. Tudo na gambiarra, né? Deixa aí nos comentários o que cavalo perdeu a serventia, rapaz. Dessa adaptação aqui. Aí, pessoal, pra quem tem sítio aí e tá sem cavalo, de andar de charrete, vou mostrar pra vocês aqui. Como foi feito aqui, ó, o sistema da moto, embreagem, freio. Atenção, uma notícia agora que chega.